Queria primeiro chamar atenção para essa decisão, né, do ministro Raul Araújo, que causou um desconforto muito grande ali entre os outros juízes do TSE. O ministro Edson Fachin, chegou a se manifestar, disse que o histórico da Corte Eleitoral é o da defesa intransigente da liberdade de expressão, e disse que ia colocar essa questão para o plenário votar, mas a gente agora vê que o próprio ministro Raul Araújo acabou derrubando a sua liminar. Em relação à repercussão, vamos combinar, né, Fabiola? Você vai tentar censurar jovens reunidos no momento de celebração, de música, de festa, ainda mais depois de praticamente, né, 2 anos sem shows no país inteiro, as pessoas sem sair de casa, e aí você vem com essa liminar que é autoritária. O Bolsonaro disse que ficou muito irritado, mas a gente sabe que é da natureza dele esse tipo de autoritarismo. A questão é que não colou, teve uma repercussão, inclusive ao contrário, muito pior, muito maior. A gente viu em vários shows que aconteceram depois do show da Pabllo Vittar, também com manifestações políticas, inclusive de fora Bolsonaro, contra essa repressão, contra essa censura. E eu arrisco dizer que isso só vai aumentar a partir de agora, que o Lollapalooza foi só o começo de muitas manifestações contra o presidente e candidato à reeleição, Jair Bolsonaro. Não, e chama atenção porque eu acho que um dos filhos do presidente tinha postado, inclusive, quando começou essa manifestação, eu estou até achando aqui, ver se eu acho o post, mas falando sobre as manifestações políticas lá, né? O Carlos Bolsonaro sempre coloca isso, né? Isso não é propaganda e tudo mais. E aí, por isso que chamou atenção o presidente Bolsonaro ter ficado bravo, com isso, já que já tinha um pronunciamento nas redes sociais de apoiadores do presidente contra o que estava acontecendo no Lollapalooza.